Bom, pessoal, esse vai ser o último vídeo que eu vou fazer desta série do Teams e eu vou mostrar algumas funções da reunião que eu não mostrei ainda, tá? Então, a primeira coisa que eu quero mostrar é isso aqui, ó. Em vez de você agendar e tal, às vezes você tá ali, ah, vamos nos reunir lá no Teams e tal, você pode vir aqui, reunir agora, tá? Ingressar agora na reunião. Eu tirei meu microfone aqui. E aí você pode convidar as pessoas por aqui, né? Então, convidou, tá? Então, e daí você já começa. Uma outra coisa que pode acontecer, ó, ele tá ligando lá pro cara. Deixa eu parar isso aqui. Aqui o aluno ingressou, tá? Vamos voltar lá pro computador do professor, tá? Vamos supor que você queira convidar alguém, né? E a pessoa não tenha o e-mail ou nada, você pode mandar o link para ela. Então você vai copiar esse link aqui, copiado, tá? Vou abrir aqui o Word. Tá? Abri aqui o Microsoft Word, eu copiei o link e aqui eu vou dar um colar, tá? Dá um Ctrl V aqui, ó. E aí a pessoa clicando aqui, ela vai acessar esse link, tá? Uma coisa que não funciona muito bem é colar isso aqui no WhatsApp, tá? Por quê? Porque você vai precisar copiar o link que está aqui dentro. Então, se você quiser colocar no WhatsApp, você vem aqui, ó, copiar hiperlink, tá? Se você copiar o hiperlink e vier aqui e vamos colar novamente, ó, aí esse aqui é o link que a pessoa vai conseguir colocar, tá? Se você acha feio, esteticamente feio, você pode usar uma ferramenta que são os encurtadores. Existem vários encurtadores. Esse aqui é o mais famoso deles. Ó, vamos criar um link. Coloco o link aqui. E aí ele cria o link curto aqui, ó, tá? Você pode copiar. E tá aqui o link curto, tá? Então, aí você escreve lá link da reunião. Então você pode colocar dessa forma, dessas três formas aqui para convidar as pessoas por link, que eu tenho certeza que é uma coisa que acaba ajudando bastante aí para convidar pessoas de fora. Ou você adiciona o e-mail da pessoa aqui, tá? Vocês já entenderam, o e-mail vai lá e você acaba convidando alguém, tá? Então são as funções importantes. Outra função que eu uso bastante é compartilhar a tela, tá? Então vou compartilhar a tela aqui, ó. Então, o compartilhamento de tela, eu tenho várias telas, né? Então eu vou compartilhar minha tela 1. A maior parte das pessoas trabalha com uma tela só. Esses aqui são os últimos documentos que você abriu. Tá? Então, os últimos programas, se você clicar aqui, ele vai abrir para todo mundo, mas sinceramente eu não gosto dessas funções aqui, não uso. Compartilhar a tela, sim, eu uso bastante. Então, eu vou compartilhar minha tela, tá? Então, agora o aluno está vendo tudo que eu faço na tela. Eu posso escrever, posso botar um slide, eu uso muita imagem, né? Então, nós damos aulas de cirurgia, então a imagem é muito importante e ele vai acompanhando, tá? Uma outra função muito legal é esse aqui, ó, ceder controle. Então você pode conceder o controle. Ele aqui, ele não está concedendo o controle porque a pessoa é convidada, tá? Então ele não está aparecendo as opções aqui, ó. Bom, não sei por que não está concedendo o controle, tá? Provavelmente porque os outros alunos estão em computadores virtuais ali que eu estou usando para fazer esse vídeo. Mas eu já usei essa ferramenta algumas vezes. Quando que você cede o controle? Você faz dois quadros, pede para o aluno dizer o que está no quadro ou o que está no outro, ou você coloca um desenho de uma imagem e pede para o aluno perguntar, e explicando, ele já vai trabalhando com o mouse dele. Então, é uma ferramenta que eu uso, às vezes acho bem interessante. Claro, para pequenos grupos, mas funciona bem. Eu normalmente fixo aqui para deixar aqui. E você pode ceder o controle. Não funcionou muito bem quando eu cedi o controle para pessoas que estavam com o celular. Foi uma porcaria. Mas quando eu cedi o controle para alunos que estavam com o computador, funcionou
muito bem, tá? A ferramenta funcionou muito bem. Não que os alunos foram sempre muito bem, mas a ferramenta funcionou muito bem. Então, existem outras ferramentas aqui, que é esse whiteboard, que é um quadro branco que você pode riscar, e esse aqui que é algumas interações, pelo que eu entendi. Nunca usei. Porque eu prefiro usar o PowerPoint, tá? Então, se eu quiser fazer um quadro branco, alguma coisa assim, eu uso o PowerPoint. Então, eu venho para minha tela aqui, compartilho a tela, tá? Eu gosto de fixar aqui, para se eu quiser que conceda o controle. Vou para o PowerPoint, abro ele, tá? Normalmente abro uma tela em branco qualquer, e aqui daí sim eu faço o meu quadro branco. Então, ou eu venho aqui, eu posso inserir figuras e tal, coisa que todo mundo está acostumado a mexer, posso colocar uma imagem, posso ir direto para a apresentação aqui, já está na tela do aluno, e você pode vir aqui, ó, e pegar a canetinha e desenhar aqui. Então, eu prefiro usar o PowerPoint porque eu sou habituado, tá? Normalmente eu uso direto, eu vou clicar no ESC agora, ó, aí eu já saio da caneta. Tá? Ou digito Ctrl C, que daí eu já virou a caneta. Se o teu computador tiver em inglês, o comando vai ser Ctrl P e não Ctrl C, tá? E se você digitar Ctrl E, ele vira borracha, posso apagar, tá? E se você clicar no ESC uma vez, ele sai. Um cuidado que você tem que ter é não clicar duas vezes no ESC. Eu vou dar Ctrl C, ficar na caneta, ó. Se eu digitar duas vezes no ESC, ele sai da apresentação, tá? Como eu sou acostumado a usar o PowerPoint, eu prefiro usar dessa maneira, mas certamente existem milhões de formas de você trabalhar aí. Eu acabo colocando as imagens aqui, trabalhando aqui, porque é uma coisa mais habitual para mim. Outra coisa que eu queria deixar também é as políticas de grupo, né? Eu acho que todos nós tínhamos que ter uma política das aulas online. Eu não li nada assim, se existe, né? Estou falando aqui porque eu não achei, não sei se existe uma política oficial de como deve ser as aulas online. Mas eu costumo mandar para os alunos as políticas das minhas aulas. Eu não gosto daquelas troças que é 200 páginas que ninguém vai ler. Então, normalmente eu mando mais ou menos isso aqui para os alunos. Ó, deixa eu pegar aqui. Então, é mais ou menos isso, ó, que eu mando para os alunos, tá? Cinco itens. Primeira coisa, ele tem que saber ligar e desligar o microfone, tá? Isso tem que ser um domínio básico do aluno. É inadmissível que um aluno, né, do nível graduação não saiba isso, tá? Então, meu filho tem 7 anos e ele e os coleguinhas dele já dominam isso nas aulas online que ele tem. Então, não admito uma coisa dessa. Quando ele não sabe controlar o microfone, ele fica ali conversando e tal e atrapalha a tua aula, tá? Então, isso é uma coisa super importante. Outra coisa que eu sempre peço para as pessoas é que elas tenham um fone de ouvido, né? Porque o fone de ouvido é importante porque quando a pessoa estiver ouvindo, o microfone não capta o áudio dela. Então, isso ajuda bastante, tá? Aqui é uma coisa específica minha, aonde eu escrevo para os alunos a dinâmica de aula que eu vou ter, acho que não interessa para quase ninguém. Aqui é outra política minha, que as perguntas são em texto. Isso aqui eu faço para grandes grupos. Quando o grupo é pequeno, eu não uso essa política aqui, não. Então, quando o grupo é muito grande, as perguntas vão para texto. E essas perguntas são lidas por um dos alunos ali, uma espécie de monitor que junta elas e filtra. Quando é grupo até 10 pessoas, eu não uso essa política. E esse aqui eu acho extremamente importante, sabe? É terminantemente proibida a veiculação de imagem, voz e conteúdo da minha ou de qualquer outro colega em qualquer meio, eletrônico ou não. Porque às vezes a pessoa não se toca e começa a postar bobagem online. Às vezes alguém faz uma brincadeira, coloca isso fora de contexto e dá uma dor de cabeça desnecessária, né? Pelo menos aqui, não que isso vai evitar todos os problemas, mas pelo menos fica registrado que ele sabia que ele estava agindo contra as políticas da aula, se ele tiver qualquer tipo de compartilhamento online aí do material ou do conteúdo que foi dado em aula, tá? Então é uma coisa que eu acho importante, né? As pessoas copiam, colam. Quer dizer, se vocês quiserem copiar alguma coisa nas minhas políticas aí, fiquem à vontade, tá? Eu acho que até tá meio extenso aqui, eu poderia encurtar um pouquinho mais. Ok, pessoal, espero ter ajudado. E se tiverem dúvidas, das que eu posso ajudar, é só ir respondendo, só ir fazendo as perguntas ali. De preferência no site, que eu acesso mais. No YouTube ali eu acesso um pouco menos, que eu vou respondendo na medida do que for possível, tá bom?